Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Estamos aqui nesse domingo. O que que a gente tá fazendo? Jogando um foguete, irmão. É o seguinte, foguete não tem ré. A gente tá no servidor aqui, vai fazer um quê? A gente vai fazer lojinha, depois corrida de carro e depois corrida de moto. Vamos ver quem é os melhores aqui, demorou? Vamos definir quem é o melhor por cada categoria nessa parada aqui, ó. Então os caras nem sabem que eu tô gravando, acho que ele vai perceber na hora, mano. Eu mutei aqui, quer ver, ó? Vou desmutar. Deixa o like aí no início, vai, pô. Na moral, é maneiro deixar o like aí. Não tá aí. Tá, qual vai ser o time lá dentro? Quem vai ficar lá? Eu, cachorrão. Tá, mas é muito fraco, não? Agora você fudeu. Vai, aí, ó, boa. No último dia que eu perdi uma lojinha, meu parceiro, minha tia era viva. Quem vai vir negociar? Caralho, vem negociar. Morreu ontem. Vem negociar aqui então, chega aí, pô, negocia aí. Vem negociar, pô. Vem negociar, caralho, vem, caralho, faz direito, mano. O outro tá pegando dinheiro. Fala aí, ô Robocop, o que é que vocês estão fazendo aí? É o seguinte, nós estamos roubando a lojinha aí, entendeu, Tato de Grilo? E aí? O que vocês querem? Vocês têm refém? Quem não tem? Como é que é? A gente quer trocar um tiro aí, 32 FF, tiro pra cima, pode ir pá? Demorou então. É, mano. Sem rádio e tete chão, pode ir pá? Se possível, sem ficar bugando a cabeça aí, tá de boa, irmão? Pode ir pá. Que bugar aí, irmão? Você tá no RP aqui, irmão? RP é o caralho. Vai lá pra dentro que o Dom bala a sua cabeça, vai. Valeu, canário! Vai. Quando fala der o tiro aí pra cima, tá valendo. Aê. Vambora, hein. Vai bugando o rádio, que moleque nojento. Ih, já morreu, caralho. Que isso, velho? Deixa a gente assim. Bugando o rádio. Menos um CPF. Que isso. Ah, mano, eu vou bugar rádio também nessa porra. Ô, irmãozinho. Ah, sem chorar. Que isso, mano? Caralho, mas meu time aqui tá de brincadeira, mano. Ah, opa! Agora meu time, mano. Tá 1-0, 1-0, vai. 1-0, tá 1-0. É muito ruim, velho. Tem que fazer um curso. Ah, calma, mano. Calma, velho. É só pra aquecer ainda. Calma, caralho. Mas não vai estimular, velho. Calma. Tá valendo. Cara, eu não tô enxergando nada, mano. Tem um cara aqui, cachorro. Bota a cara. Pinei. Opa, cuidado. Mano. Calma aí, cachorro. Ele vai estar se desenrolando aqui. Calma. E aí, irmão, vambora, tá? Vambora. Vai, 3, 2, 1, vai. Matei um. Tomei de morrer. Putz, velho. Que merda, acertei a cabeça do cachorrão, velho. Uma cabeça desse tamanho com esse negócio aqui, não tem como não. Meu Deus do céu, velho. 2-0, velho. Os caras do meu time parecem uma mula, pô. Agora joga sério aí. Vai. Mano, esse vidro aqui tá foda, mano. Alguém morreu ali e ficou sinistro. Vou parar. Como é que é? 3-0 troca de lugar? É, pode ser. 3-0 troca, hein. Vai, 3, 2, 1, valendo. TH, posso? Vai, vem. Pode. Ele tá pregado. Vai. Oh, que isso? Ah, calma, cuzão. Deixa eu pegar. Faz de novo, pô. Isso aí pra você ver o que vai fazer. Vai. Vai lá, garoto. Ô, pessoal, tem que ficar perto. Quase que você tomou TK aí, vai. E aí, passando na frente, fica. O cara lá da porta tá bugando, esse idiota. Tá não, pô. Cara, gente boa, mano. Eu vou ter que ir dentro matar vocês dois, velho? Não tem ninguém no suco, só pra você ver como os caras é bom, TH. Vai virar o bagulho, ó. Você quer que eu vou aí, mano? Relaxa. Cachorro, pro seu bem, não coloca cara não. Fica lá. Vai. Que eu me foda, né, TH? Vai. Boa. Ah, viado. Aí você me quebrou, cara. Vai, mata. Que isso, mano? Ô, cara, o TH não dá, mano. O TH, ele fica quebrando a cabeça, mano. Como isso, cara? 2-1. Ninguém tá falando no rádio, ele tá no radinho, mano. Idiota esse moleque. Como é que ele fica com esse radinho se não tem nem rádio aqui, véi? Tem. É rádio F, aí você coloca a frequência. Então tá então, né? Só quer que faz isso, então, né? Vambora. Vou deixar o caps lock apertado aqui e... Vai porta você, cara. Deixa aí porta. Você tá me atrapalhando. Beleza. Aí sai da frente, Ghost. Presta atenção aí, mano. Você vai morrer aí. Pega ele, hein. Calma. TH, já tá vendo muito teu pescoço aqui, né? Cadê você? Não tô vendo você não. Vou te matar rolando então, já que você tá assim, né? Então toma aí, seu trouxa, vai!
Tomou na carita! Tomou na carita! Perdeu. Ah, matei. Tá. Tomou na cara. Eu nem vi, mano. Tá aí, pegar com as suas manhas, vai, seu trouxa. Mano, vou jogar sério então. 3-2, hein? Começa, vai, pode não, ir. Não. Tá 3-2 pra nós, pô. Não, 2-2, pô. Não, 3-3. Tá 3-3, como que tá 3-3? 2-3, tá pô. Não, 2-2. Tá 2-2? Era até 3-3. Então vai, então, então vai. Ai, viradinha, calma. Agora é uma decisão, vamos. Ah, eu já levei o meu, tá ligado? Opa. Aí tá bugando. Acabou. O que é que você matou o buguê? Vai pra fora agora. Isso valeu aí, Tonhão? Acho que valeu, agora oxi. Agora é a vez de vocês fazer, pô. Isso é um assalto, né? Cara. O cara matou o cara através da parede. Ué, mano. A parada é que a bala dele é boa. Nossa, tem um idiota com o rádio grudado na cara aqui, rapaz. Tem. Morri. Boa. Eu só com um palhaço só lá, vem. Vamos pegar aí. Boa. Aí, galera. Não, 1-0. Vai ganhar. Essa lojinha é pior de ruxa, velho. Vai ver aqui, mano. Sai. Vou começar. Quer ir lá, cachorro? Pode ir lá, ruxa lá. No suco? Vai. Fica no suco. Só não abre muito, não. Ué, mano, esse idiota de samurai burro! Boa. Pra que gruda, mano? Falta só um, TH. Morri pra ele. Matei. Mas samurai é muito animal, mano. Ele fica parado, mano. Meu Deus, velho. Cotonete, porra. Falei pra deixar eu aqui, não, mano. Não. Samurai, toma bala. Vai. 1-1. Eles estão felizes. Vamos acabar com o vagabundo. Vem. Ô, Velho, tá dando a cara, né, patão? Morreu, matou. Não, matei uma agora, vai morrer. Matei ele aqui. O TH tá lá fora dando tiro dentro das portas, mano. Ah, então. Tomei. Tomei na cara. Vai, samurai. Matei um. Meu Deus, samurai. Agora ele sai. Mato. Oxi! Pô, achei que tinha acabado! Eu não tô não, porra! Calma. Caralho, achei que tinha acabado! Vai. Eita porra! Meu Deus, velho, que esse cara tá fazendo, velho? Ah, acabou! Boa. A gente já ganhou já, não? 2-1. Não, 2-1, calma. Que isso, cara? Essas contagens de vocês tá errada, mano. Começou. Mano, olha esse cara metendo louco lá fora, mano. Poxa, dele, pega, caralho. Já achei. Mira na porta. Deixa eu matar aqui, não. Ah, não, você tá aqui também, viado. Alguém deve ficar lá fora, viado. Fica aí. Fica fora, então, vai. Fica fora. Então toma na boca, vai. Meu Deus, velho. Então toma na boca também, vai. Ah, meu Deus, mano. Essa daí foi aquele. Ele combinou, não foi? Foi muito fácil. Vocês querem misturar o time, tá muito forte pra vocês. Pelo amor de Deus. É que eu tô aqui, né, mano? Aí é osso pros caras. Pelo amor de Deus. Boa, né? Voltando aqui, é o seguinte, mano. Os caras foram lá pro RP, tá ligado? E vocês sabem que eu não boto RP durante sábado e domingo, né, mano? Então é o seguinte. Antes de terminar o vídeo, eu vou mostrar pra vocês que eu sou conhecido como quebrador de recorde, tá ligado, velho? Eu sou sinistro. Eu sou tipo, tá ligado? Paul Walker, tá ligado, velho? No Velozes Furiosos, mano. Eu sou sinistro, mano. Se liga, hein, mano. Vou quebrar um recorde hoje. Não sei nem qual corrida que vai ser agora, hein, ó. 3, 2, 1, fui. Vambora, ó, tem que virar pra direita, ó. Aqui é táticas, ó, tática, você vira pra cá, vai reto, vai virar a esquerda aqui agora, ó, aqui, ó. Ah, por que que você tá indo devagar? Devagar é amigo da perfeição, se liga, ó. Ó, o cara tá querendo me colar em mim aqui, mas ele não vai aguentar, ó. Se liga, ó. Olha o X, ó, joguei ele longe, ó. Lixo, foi que é lixo, pô, isso é lixo, caralho. Vambora, tem que entrar onde? Aqui em cima, aqui, ó. Às vezes eu esqueço onde que tem que passar, mano, que na real eu nunca fiz essa corrida, né? Então eu não sei onde tem que passar mesmo. Passar por aqui, ai. Pô, achei que tinha que passar por aqui, mano. Ah, que raiva, cara. Mas dá nada não, a gente passa aquele carro lá ainda, calma. Aí aquele carro ali é mais rápido do que o meu, tá ligado? Então ele tá correndo em outra categoria juvenil, tá ligado? Eu sou meio que... outro nível, tá ligado? Só um nível mais elevado, velho. Porque você pode ver que a girabilidade aqui é outro nível, ó.
Ó, tá vendo como é que ele fica? Ó lá. Vamos só olhar, vamos ver a dirigibilidade dele. Ó, freou. Sabe pra que freia? Sabe pra que freia aí, trouxa, tá vendo? Merda, por que eu não freiei ali, idiota? Aí vira aqui, ó. Vai ter que virar pra esquerda agora, tranquilão. Agora vira a direita. Deixa eu pegar ele, calma. Aqui é rei da fuga, calma. É que ele já conhece a pista, tá ligado? Pra mim é a primeira vez que eu tô correndo, mano, ó. São 14 de 35 checkpoint que eu já peguei já, ó lá. Ele freou muita coisa, ó lá. Vê que ele é burro, ó. Que isso? É assim mesmo? Ué, mano, que é isso, cara? Que isso, velho? Isso é que é a corrida, velho? Não entendi essa não, velho. Pô, então é assim mesmo, mano. Então, isso aí foi uma corrida maneira que vocês viram aí, tá ligado, velho? Vocês viram que não é culpa minha essas coisas acontecerem, isso é mais do servidor, pá. Então eu vou dar um corte aqui e já volto. Vamos mostrar um outro modo que tem novo aqui no servidor do foguete, calma aí. Seguinte, esse modo aqui é pra você treinar a mira, tá ligado? Se você apertar F5 aqui, ó, vai ter aqui o nome Aim Lab, tá ligado? Vocês viram ali a In Lab, a linha daquele lugar. Ah, como que funciona isso? É o seguinte, eu vou apertar E pra iniciar, apareceu um monte de balão e eu tenho que acertar o máximo de tiro rapidão naqueles balão. Iniciar, vai, começar. Vamos lá, hein. Caralho, meu balão foi lá pra cá do caralho. Tem que acertar os balão. Aí no final ali, ó, você vê a maior pontuação. Aqui é pra você treinar a mira. Não pode errar tiro, eu fui emocionado ali, tá ligado? Aqui, pá. E agora eu vou mostrar o outro modo depois. Isso aqui é um modo que você pegar. Mano, dei 3 tiros à toa ali, velho. Ó, pra cá. Isso aqui é pra você pegar a coordenação, ó. É um pouco difícil, tá ligado? No GTA. No CS a mira é outro nível, tá ligado? Que eu sou sinistro. Melhor do que seu marido, tá ligado, né? Vou botar aqui. Tá acabando tempo. A precisão aqui é outro nível, cara. Muitas vezes os caras estão falando que você é muito ruim. Mas entra aí, faz a parada, irmão. Faz a parada, vê se é bom mesmo, ó. Ó, se fosse a cabeça de alguém, ó, uma. Se a pessoa tiver uma cabeça desse tamanho também é osso. 38.940. Eu não fiz esses pontos aí, muito ponto agora, porque eu tô gravando, tá ligado? Eu não gosto de deixar de mão beijada pra vocês que estão vendo o vídeo. Mas eu já fiz quase 972.872 pontos, tá ligado? Que eu dou muito tiro, às vezes eu pego dois balão com um tiro só. Mas aqui eu não queria mostrar isso pra vocês, demorou? Agora é o seguinte, a gente vai testar outro modo ali, que é o quê? É treinamento de rolamento pra dar um tiro na cabeça do cara quando estiver rolando. Eu nunca testei isso, eu vou testar isso agora a primeira vez, vambora. Cara, pelo que eu tô entendendo, vai aparecer uns bots aqui rolando e eu tenho que tentar matar eles quando estiver rolando no chão. Vamos tentar aqui, vamos lá, vamos ver. Eu não sei o que que é isso, ó, vai correr. Não consegui, tem que matar ele, ó lá. Não consegui, vai. Ó, tá indo, hein. Ele tem que rolar e eu tenho que acertar a cabeça dele, foi. Ixi, muito ruim. Calma, tô pegando o jeito. Foi mal, irmão, não é assim não, calma. Caralho, velho, é muito difícil aqui, mano, ó. Que isso? O cara bugou, idiota. Ai. Nossa, é muito difícil, velho. Não tem como. Calma. Os caras treinam isso aqui mesmo, mano. Vai tentar dar tiro na cabeça do cara no chão. É difícil, cara. Nossa, tem que acertar quando ele estiver rolando, ó. Calma. Vou acertar mais um, calma. Não foi cagada, não. Ó, ficou no chão? Opa, ficou no chão. Então toma, fica no chão. Agora eu tô pegando a mãe, ó. Opa. Vai na cara. Na bundinha não vale, tem que ser na cara. Acertei a cabeça dele, mas esse aqui já tava em pé. Ué, você fica aí, vai ficar agachado não, caralho. Ai. Toma, não rola. Ah, que merda. Ah, desisto. Última tentativa. É essa aí, mano. Esse aí é o treinamento de rolas, tá ligado, velho? Se você quiser aí, tentei no foguete, tá ligado? Tem vários modos aí, ó. Tem modo desafios, ó. Um grupo de adversário no local específico, pá. Tem kit de treinamento de tiro de moto. Pô, acho que vou fazer uma corrida de moto, tá ligado? De carro aí, vocês viram que foi bonito. Só pra gente encerrar o vídeo aí, tá ligado? Pra não ficar muito pequeno. Vambora. Vambora, hein, ó. Pra finalizar. Esse trouxa aqui, ó. Aí, trouxão, pra você aí, ó. É o seguinte, hein. Vamos fazer uma corrida de moto. Vambora, hein. Sem muita longa. Pô, velho, essa moto aqui tá com descanso, hein, mano. Vambora. 3, 2, 1. De moto eu sou mais ou menos, tá ligado? Essa corrida aqui eu já fiz. Tá mostrando ali que eu já fiz? Não. Pô, eu sou muito NA, tá ligado? Nessa corrida. Vambora. Mas por que eu tenho que passar aqui, mano? Aqui mesmo?
Então essa aí foi a corrida, tá ligado? Não valeu não. Calma aí, vou correr de novo. Ah, tá pra cá do caralho, mano. Nem saí do local direito, pô. 3, 2, 1, fui. Vambora, hein. É agora. Agora não tem erro. É a mesma corrida, será? Acho que é a mesma corrida, hein, mano. Ó, vamos dar outra chance. Vambora. Agora a gente já sabe o que fazer, ó. Aqui, ó. Freia, tá ligado, ó. Também é palhaço. Pô, se dá pra fazer isso aqui, dá pra fazer no RP? Caralho, vai ficar doido, hein, mano, ó. Fazer igualzinho no RP. Pô, mas é muito rápido que ele manda virar, tá ligado? De moto. Você tem que ficar olhando naquela merda ali embaixo, naquele GPS, onde tem que ir. Quebra um pouco, tá ligado? Aí, ó. Mandou virar aqui, não é, idiota. Quem é que com moto ali em cima, mano? Ninguém vai nesse lugar com moto, velho. Ah, olha isso aí, mano. Ah, não, mano. Eu não consegui fazer uma corrida, cara. É a última tentativa, na moral, agora, velho. Última tentativa, mano. Tô só brincando com vocês. Não é eu que tô querendo errar, não, velho. Tá ligado? Quer dizer, eu que tô querendo errar, mano. Calma aí. Não tem erro agora. Agora vai, hein. Agora não tem erro, caralho. Vambora, hein. Não tem erro mais, hein. Caralho, toda corrida tá mandando correr aqui dentro, não. Agora sim. Agora não tem como errar mais, não. Vambora, hein. Aquela ali tá brincando com vocês, tá ligado? Só fazer brincadeira. Ficar rindo, tá ligado? Agora não cai mais, não, mano. Aqui, ó. Que é sinistro nas corridas, tio, ó. Bater recorde mundial, hein. Recorde mundial. Aí, ó. Você aprendeu a frear assim? Não consegue, né? Cadê? Bora. Essa corrida aqui vai ser fácil, ó. Ó. Ele tá mandando assim pra onde, irmão? Tá mandando aí pra onde, irmão? Entra aqui? Oxi. Não tá, né? Já que é pra fazer power game, metagame e... E os caras a gente faz, né, mano? Não sabia, pensei que era pra seguir o RP aqui, velho. Então vambora então, mano. Tá mandando aqui. Pô, entrei no lugar certo, não é impossível que eu entrei pro lado errado. Cara, é aqui. Vambora. O S1000 passa por aqui mesmo, velho. Pô, tá me dando umas ideias maneiras pra dar de foguinho, ó. Ó. A gente passa por aqui. Ai, quase que dá ruim. Cara, essa batida aí tá estratégica, tá? Isso aí tá tudo calculado. Ó, por aqui, pá, tranquilinho. Pô, que fuga massa, mano. Que isso, cara. Nunca dei essa fuga aqui, não, hein. Ó. Oh, sabia nem que tinha esses dutos, cara. Que isso, mano. Você quer outro GTA, mano? Nunca vi isso aqui. Ai, ai. Quase que foi embora. Nunca vi esses dutos. Bora. É aqui, ó. Vou por aqui pelo canto. Nossa, tô com medo de bater feio aqui, velho. Onde que eu tenho que ir? Virar aqui. Continuar por aqui? Aqui é a parada. É por baixo, ufa. Vai ver que eu fico pro lado certo. É por aqui. Cadê? Tranquilão. Falei que dessa vez eu não ia errar, velho. Onde que é? Aqui? Ai, caralho. Não vou cair não. Tô no final já, quase. Cheguei. Aí, porra. 2 minutos e 20. O pessoal faz em 1:45. Ah, mas calma aí. Eu não conheço, né, velho? Então, por causa de alguns segundos aí, que eu não bato o recorde mundial, tá ligado, velho? Então é isso aí, espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou, até o próximo vídeo. Ficou pequeno, mas amanhã, normal, tá ligado? Amanhã já tem vídeo de boa em 4K. Quem viu hoje sabe que amanhã o vídeo vai ser em 4K do RP lá, tá ligado? Nossos vídeos de RP. Olha esses idiotas, vamos bater de frente, bater de frente. Se tivesse, hein? Fui.